E a ciência acaba de dar um grande passo na compreensão da Covid-19. Pesquisadores descobriram por que algumas pessoas pegam a Covid enquanto outras não desenvolvem a doença. Quem traz mais detalhes é a nossa repórter Lohane Castro. Olha só, Wilker, você sabia que até hoje tem gente que nunca pegou Covid-19, enquanto outras já foram contaminadas várias vezes. Por anos, nós nos perguntamos por que, que isso acontece. E agora parece que cientistas acharam uma resposta. De acordo com pesquisadores da Faculdade Universitária de Londres, um estudo recente publicado na revista científica Nature identificou um gene protetor em pessoas que não contraíram a doença. Os pesquisadores fizeram o primeiro ensaio de desafio controlado para a COVID-19 no mundo. Os voluntários foram deliberadamente expostos ao SARS-CoV-2, que é o vírus que causa a COVID-19, para que este processo pudesse ser estudado com mais detalhes. Os voluntários saudáveis, não vacinados, sem histórico prévio de Covid-19, foram expostos, por meio de um spray nasal, a uma dose extremamente baixa da cepa original do SARS-CoV-2. Os cientistas descobriram que, apesar de todos os voluntários terem sido cuidadosamente expostos à mesma dose exata do vírus, da mesma maneira, nem todos acabaram testando positivo para Covid-19. Sete voluntários permaneceram negativados nos testes e não desenvolveram nenhum sintoma de Covid, enquanto outros tiveram sintomas leves e alguns moderados. Com isso, os pesquisadores identificaram um gene específico, chamado HLA-DQA2. Que foi ativado para produzir uma proteína em um nível muito mais alto nos voluntários que não desenvolveram a infecção da Covid-19. Com isso, poderia ser usado como um marcador de proteção. Essa descoberta pode ajudar os pesquisadores a justamente identificar pessoas que são imunes à Covid-19, a partir do momento em que essa proteína seja identificada, esse gene seja identificado na pessoa. É uma boa notícia, um grande avanço. Conheço muitas pessoas que não pegaram Covid, mesmo tendo contato com pessoas contaminadas, que estão imunes até hoje, e a gente sempre se perguntou, gente. O que, que será? O porquê que será que a pessoa nunca pega covid? Então tá aí, essa é uma das explicações. Wilker?